Aí com esse friozinho é ruim de não fazer uma fogueira, hein? Ó, improvisada. No tacho. Quem já fez a fogueira no tacho? Olha essa aqui, ó. Pra não Tudo pra não sujar o cabelo de fumaça. Ó, ficar cheirando. cheirando fumaça. Uma semana. Isacão. E aí, filho, acendemos ou não? Fala aí. Doido. Ó. E o marshmallow, cadê? Tá aqui, ó. Ó. Ó lá, ó. Só no marshmallow, improvisado. Bora. Faltou o vinho só.